da noite aqui em Thomasville, o local do nosso evento. Preparem-se para a corrida da meia-noite. Muito bem, estamos prestes a ver uma corrida empolgante do início ao fim. Velocidade contra velocidade. E vocês sabem o que significa que o carro mais rápido vença. Aquele carro ali, bom, eu chamaria de novato nas manobras. Grande vantagem.
Tchê, eu sou o Dick Hicks. Nesse bloco quero falar do Brett Hadley. Ele chegou tão perto hoje, achei que ia conseguir, mas acabou ficando pra trás. Foi páreo duro. Agora com o nosso convidado especial, Matt. Algum comentário? Caramba, esses carros são talentosos e concentrados. Nenhum deles parou pra fazer uma selfie? Bom, chegamos ao fim de mais um...